limpezinha. Mas viu como já deu uma melhora? Poxa, nossa. E quando é assim, uma micose de tempos, a gente acaba realmente demorando mais um pouquinho, né? É uma micose de bastante tempo, né, dona? É. Isso aí, infelizmente. Escondendo o problema, né? Eu falo sempre isso. Aí vocês vão escondendo o problema embaixo do tapete. Chega uma hora que não tem pra onde correr. Aí você tem que realmente tratar. Leva tempo, né? Muito. Tá conseguindo usar o remedinho, tá? Pode parar, não? Não pode parar, não. Não. Aqui ele só para uso podológico mesmo. Aqui eu ia comprar, mas não. Já tinha um pouquinho lá. Aham. Mas já tem que comprar outro então. Sim.
O Adoninho tá 70. Para a tão temida. A minha cresceu, né? Cresceu. E tá, se você olhar bem, ela tá empurrando toda aquela parte que tava com aquela maceraçãozinha. Tá puxando, né? Tá diminuindo um pouquinho mais aquela resistência. Ela estava bem comprometida com a micose. Pode, também. Só que o óleo de girassol é para poder amenizar um pouquinho esse ressecamento, entendeu? Essa pele mais áspera. Que impedem que a unha desenvolva. That's not.
deixar um pouquinho de verde, isso. Tá vendo o bico que ela forma? Devido à maceração da micose que tinha, agora que ela tá. Esse bico tá começando. Já tá, isso aí. Eu só tô com o remédio, eu só tô acelerando. Porque essas calosidades mais espessas aqui, elas não saem na limpeza comum, não. Entendeu? Você vê que, olha só, tá outra unha. Muito diferente daquela que a gente começou lá atrás, né? Você vê que a coloração dela tá tudo bem mais branquinha. Você sente aquela pele mais resistente. Ela já não tá tão ruim, né? Tá outra unha. Totalmente diferente. É assim, é um tratamento bem assim, chatinho, demorado. Mas olha, resultado tá vindo.